Oi, Se pessoal! você Hoje muito eu vim obrigada mostrar e para vocês vocês gostaram desse como eu vídeo, montei uma deem um festinha para o joinha, meu ajudem irmão na em divulgação do apenas vídeo compartilhando em 2 dias. suas redes Então, a sociais. primeira Se ainda coisa não é foi inscrito no decidir o canal, tema. E inscreva-se aí, como aqui vocês estão abaixo. vendo, o tema Obrigada por terem escolhido foi assistido, por terem Angry Birds. acompanhado tudo. Também A escolha do a tema, todos que se inscreveram no ela canal. se deu por conta, primeiramente, do colorido, né? Então, eu poderia reaproveitar diversas coisas que eu já tinha. E segundo, porque eu tinha um chaveirinho do Angry Birds e eu queria fazer o topo de bolo com ele. Decidido o tema, a primeira coisa que temos que fazer é procurar as coisas que nós temos em casa. Então, muitas vezes a gente tem coisas guardadas que a gente consegue reaproveitar e criar uma mini festinha. Então, eu vou contar um pouquinho para vocês como foi essa minha festinha em apenas 24 horas. Então, assim, eu decidi o tema na sexta, mas os preparativos só aconteceram no sábado e na segunda. Então, eu vou mostrar um pouquinho para vocês das coisas que eu fiz. Então, primeiramente, eu fiz esses pirulitos, tá? Ó, com papel color 7, nas cores do Angry Birds. Eu imprimi os rostinhos, recortei e colei com fita banana, ó, aquele pirulito espiral, cada passarinho na sua cor. Então tem esse preto, o amarelo, tá? Verde, o vermelho, o branco e o azul. Então eu coloquei, furei com o furador e amarrei com uma fitinha de cetim. Então, estes ficaram assim os pirulitos. Eu também espetei marshmallow num palito de churrasco e coloquei o papel celofane e amarrei com um barbante, tá? Então eu não tinha mais fitinhas, então eu resolvi amarrar com barbante mesmo e ficou bem legal o resultado. Outra coisa que eu fiz foi encher saquinhos pequenininhos com esses amendoins, que são aqueles amendoins brancos que esse recheio, essa casquinha dele é de açúcar. Então eu coloquei, escrevi no papel, Então, esses ovos foram de os passarinho, preparativos do que também aniversário furei e de amarrei com 5 anos do meu barbante. sobrinho, Então, isso Vitor aqui eu vou Gabriel. colocar Espero que no tenham ninhozinho gostado, que tenha dos ajudado amendoins. vocês na criação de Outra suas coisa que eu festinhas. fiz Espero foram as que. marmitinhas. Então, eu fiz cinco dessas com os quatro Então, esses foram personagens os preparativos do aniversário de 5 anos e do meu sobrinho fiz Vitor assim. Gabriel. Espero que Colei o vocês tenham papel color gostado, 7 no que fundo, tenha cada ajudado um de uma em cor. algumas Então, esse ideias para a amarelo festa de vocês. e essa E figura, se né? Colei com a você fita gostou, banana. dá um joinha, ajude a E para mim, colei com a compartilhar o fita vídeo em banana. suas redes sociais. Então, tem a preta, Se vocês gostaram do vídeo, deem um joinha, a ajudando na laranja. divulgação do vídeo. Não. Se vocês gostaram desse vídeo, deem um joinha. A Se azul. vocês gostaram desse vídeo, deem um joinha, compartilhem nas suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal. E a vermelha, Se você ainda tá? não é inscrito, se Outra inscreva coisa no que eu nosso fiz canal. foram essas E se você já é caixinhas inscrito, de muito papel. obrigada Na verdade, eu e já tinha agradeço elas a de uma outra todos festa que eu não pela tinha inscrição. utilizado. Não. E se você já é E eu inscrito, resolvi muito utilizar. Tirei obrigada. apenas um aplique do Agradeço a meio todos. da outra festa, que era uma festa mexicana, e Se você coloquei o aplique dos passarinhos. Então ficou ainda não é super inscrito, se bonitinho, inscreva tá? no canal. E se você já é inscrito, E ficaram muito nas cores obrigada. Agradeço a vermelha todos e pela verde. atenção, pela E paciência coloquei de os nos passarinhos acompanhar coloridos. durante esse tempinho. Então, beijo no coração, fiquem com Fiz Deus também os e toppers. até o próximo vídeo. Fiz os Tchau! toppers redondos. E também fiz os toppers com as carinhas dos passarinhos. Então, eu vou colocar nos brigadeiros. Fiz também as caixinhas, ó. Tem a caixinha preta,
amarela, laranja, branca, azul, verde. Então, todas as cores. O bom do tema Angry Birds é porque ele é super colorido. Então, tudo que você tem, você consegue reaproveitar. Praticamente tudo, né? Eu cortei essas caixinhas em papel colossete. E esses apliquezinhos, esse aqui eu fiz também com uma cartolina, né? E pintei com lápis. Mas vocês podem imprimir. É porque eu não tinha mais eles impressos. Então, eu fiz pouquinho. Ah, também fiz esse com o estilingue, que também faz parte dos personagens dos Angry Birds. Para colocar aqueles pirulitos, eu peguei esse potinho que eu tinha. Ele é de cartão, né? E eu cobri com a cartolina e coloquei o aplique dos passarinhos. Então, serviu como porta-pirulito. E ficou uma gracinha. Bom, outra ideia que eu tive foi criar um porta-docinhos. Então eu peguei essa vasilhinha que eu já tinha. Eu tenho uma verde, ó, lá no fundo, uma transparente e uma vermelha. Esses são aqueles pratinhos que são mais durinhos. Mas colei com. Aliás, eu coloquei com a fita dupla face mesmo. E eu vou pôr docinhos. Então, pessoal, esse foi o vídeo que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like aqui abaixo, compartilhe o vídeo para ajudar na divulgação do canal, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e se você já é inscrito, meu muito obrigada. Fiquem com Deus e grande beijo no coração. Tchau!